Fiz umas questões bem legais aí, pessoal. Espero que vocês gostem, beleza? Fiz umas questões bem legais aí, pessoal. Espero que vocês gostem, beleza? Fiz umas questões bem legais aí, pessoal. Espero que vocês gostem, beleza? Isso aí, pessoal, vai entrando aí. Quem puder vai entrando, vai entrando. Aí é o seguinte, pessoal, antes de começar, eu vou mutar, beleza? Pra não dar eco pra vocês. Aí vocês vão respondendo as questões e tal. Fechou? Aí depois a gente vai comentando elas. Entraram três até agora. Boa, quatro. Vou dar um tempinho pra vocês entrarem aí. Convidar bastante pessoas, que daí quanto mais pessoas, melhores, né? Aí, como eu já sei as respostas, eu não vou participar dessa vez, beleza? Como eu montei, então aí não compensa eu participar. E aí, pessoal, que tá aí no, assistindo a live, quem que vai fazer a prova da ESA aí? Eu peguei questões, tipo assim, nível ESA, e peguei questões também, nível SPSEX, tá? Mas todas dentro do contexto da ESA, obviamente, né? Peguei questões assim que eu propriamente montei e também peguei questões de provas anteriores para vocês, tá? Então, assim, tentei não ser razoável no nível de questões, pegar umas questões difíceis, também umas questões meio batidas, porque vocês sabem que cai muita questão batida às vezes, né? Peguei também aí questões que caíram nesse final de semana da prova da SPSEX, que tá dentro do contexto também de vocês para a prova da ESA, que é muito possível de cair. Então vocês têm que estar ligados. Convida mais gente aí, pessoal. Só tem quatro lá. O negócio tem que ficar mais legal. Convida mais gente. Tem seis assistindo a live, pô. Falta mais dois aí que não estão comparecendo. Quem quiser, obviamente, né? Opa, Cauãzinho, entra lá. É só você digitar Kahoot ou João Pedro no Google, coloca Kahoot lá e vai colocar o endereço PIN que tem ali em cima do game, que é 806-8212. Tu coloca lá, aí tu vai entrar. Ô cara, ô Cauã, você tá muito engraçadinho hoje, né, cara? Cauã tá engraçadinho demais hoje. Opa, entrou 5 já. Boa. Pra vir mais gente, hein, pessoal. Dá pra vir mais gente, cara. Porque, cara, demorou pra fazer essas questões, cara. Vou te falar, velho. Fiquei, acho que amanhãzinho. Ah, tipo, praticamente umas 3 horas fazendo, acho, sei lá. Porque demora pra escrever, né, cara? Kahoot é demorado. Bolsonaro, Lula. Bolsonaro, cara.
Falando nisso, peço desculpa pra vocês por não ter feito pelo PC, mano. É que meu PC realmente não aguenta nenhum Kahoot, cara. Então tive que transmitir pelo celular mesmo pra vocês, fechou? Batendo. Ó, vamos lá. Acho que batendo uns 12 aí a gente inicia. Dá pra entrar mais gente. Dá pra entrar mais gente. Boa, mano. Boa, boa. Valeu aí, Emerson. Tamo junto, cara. Vai lá, Clô. Vai lá, lá. E peço aí, pessoal, deixar o like também, né, cara? Que daí ele vai ajudar aí. Outras pessoas a verem a live, né, mano? Sabe fazer nada do que, Pedro? Ô, Pedro, você não vai fazer a prova, pô? Você falou que vai fazer a prova da ESA, cara. Tem que estar tá no. Ó, tem que estar tá na ponta da língua todas as questões, cara. Tá ligado, né, mano? Tem que estar tá afiado, filho. Pode ser pessimista, não, mano. Te falo, mano. Ô, eu postei meu vídeo lá, cara. Da prova da PrEP, mano. Se você não aprendeu com aquele vídeo, cara, o que que o pessimismo pode te levar a uma reprovação, filho? Já era. E eu agora, mano, já tô com aquela mente. Prova da ESA chegando aí, filho. Prova da IAR também. É pique C01. 01 na ESA, já falei já. Se não for pra C01, nem compensa. Aí, ó, 11 na live. Vai entrando aí, pessoal, vai entrando. Emerson vai fazer a prova da ESA, pô? Ou não vai, não? Vai não, pode crer, mano. Mas tu fez a da PrEP, né? Ou não fez? Cara, essa daqui é por rank, eu acho, mano. Essa daqui que eu coloquei. Tipo assim, prêmio você fala no sentido tipo. Como assim? Me diga. Dá um dinheiro pra alguém? Como que é? Pix de 200. Ah, pode crer o Emerson. É, mano, prêmio é conhecimento. O prêmio é o quê, filho? É a tua aprovação na ESA chegando, cara. E, cara, cada questãozinha marota boa. Cara, eu escrevi umas questãozinhas aqui, cara, tipo assim, bem diretona mesmo, cara. Não tentei aflorar muito, tá? Teve questão que eu deixei com mais tempo, questão que eu deixei com menos tempo. Então, assim, as questões que tiver com menos tempo, tipo, sei lá, 10 segundos, cara, são questões assim que tu tem que bater o olho e já tem que saber, tá ligado? Pessoal, entra aí, pô. Tem 9 na live. Eu só não vou começar agora, mano, porque demorou pra fazer, velho. Aí não compensa fazer com 6. Cara, tipo assim, depende, né, cara, o Emerson. Porque assim, cara, se tu realmente quer isso aí, cara, tu quer a SpaceX e tal, cara, compensa de alguma forma, tá ligado?
Compensa de alguma forma sim, velho. Porque, tipo, é uma experiência de prova, né, cara? Tu vai saber como que você tá se saindo. Eu não sei quantos anos tu tem, né? Não tem prêmio não, Emerson. Cara, é, mano, e tipo assim, uma coisa que eu falo, cara, em relação à prova da ESA, velho, que é o seguinte, velho. Ela é uma prova, cara, que hoje em dia ela tá diferente da prova da SpaceX. Hoje em dia eu acho que ser oficial tá sendo mais fácil do que passar pra sargento, cara. Porque a concorrência da ESA, cara, tá aumentando cada vez mais, mano. R$ 20, pô, no Pix? Você não tem vintão, não, mano. Se fosse valendo no Pix, eu participava também. É, cara, a ESA ficou concorrida, cara. Ficou bem concorrida. O pessoal tá com medo da prova da SpaceX agora, cara. Você pode ver, mano, a prova da SpaceX aí que teve esse ano, tipo, as questões de física, as pessoas. Tipo, não é que tava difícil a questão de física, tá ligado? Só que as pessoas colocaram um puta medo pelo tipo de questão que estão colocando, tá ligado? Em relação à ESA, cara, é o seguinte, tipo assim, caiu o nível de inscritos, né, desses anos pra cá, mas assim, ano passado, cara, a prova veio tão fácil ao ponto de o nível de a nota de corte, cara, é lá em cima. Tipo assim, só tava passando quem acertou 45 questões, 44 tava conseguindo, tá ligado? Mas esse ano eu acho que a nota de corte ela vai abaixar um pouco, cara, da prova da ESA. Porque eu acho que vai ter umas questões um pouco mais difíceis, acredito, né? Tomara que venha. Né? Um pouquinho mais acima, as questões principalmente de matemática. Porque assim, cara, não é que é só os brabo que passa, o Emerson. É porque, tipo assim, tem que ser estratégico, cara. A prova da ESA, ela não é uma prova difícil. Eu digo por experiência própria, cara. Não é uma prova difícil, não, velho. Tanto que eu sei, cara, que esse ano vai dar boa, velho. Tá ligado? Esse ano vai dar boa. Eu tava indo muito bem nas provas dos simulados da ESA aí. Vai dar boa pra caramba. O Cauãzinho aí também que estuda comigo, cara. Tava quase gabaritando a prova. Então, tipo, tá excelente, velho. É um negócio se você não perdoar uma questão, cara. Você acertar o máximo que você puder. Não deixar uma. Entra na live aí, pessoal. Entra na live aí, o pessoal que tá assistindo. Tem 10 pessoas aí na live que puder entrar, mano. Entra aí, por favor. É, Cauã, 40 de 50, de certa forma estaria dentro. Tipo, alguns anos atrás, cara. Porque ano passado, 40 de 50, tinha gente que não tava entrando, cara. Tá ligado? Ano passado tava entrando pessoas com 44 de nota, irmão. 45, 44, 43. 3 na live, pessoal. Vai entrando aí fazendo um favor. Pra gente poder começar o carrutizinho maroto. Só esperando o pessoal aí entrar. Pra quem não sabe entrar, pessoal, é só digitar lá Kahoot, beleza? No Google e colocar o endereço PIN aí, que tá na tela, beleza? Vou dar aí até as 3, tá? Vou dar mais 8 minutinhos, mais 6 minutinhos aí pro pessoal entrar. Se não entrarem até as 3, eu vou iniciar aí, beleza? Aí o pessoal que tá assistindo aí vai tá na boa. Vai dar pra poder fazer aquela revisada. Sai não, pessoal. Fica aí, fica aí. Com carinho as questões, pessoal, nem entra, cara. Que isso.
Fala, Otávio. Kahootzinho, mano, de revisão pra prova da ESA aí, cara. É como se fosse uma lista de questões aí, de revisão pra prova da ESA que tá chegando. Questão de história. Se quiser entrar, fica à vontade, cara. Acho que é mais ou menos umas 29 questões aí pra prova da ESA, fechou? O intuito não é demorar, o intuito é ajudar vocês. Tá ligado? Porque, nossa, mano, tô tendo que planejar minha volta de estudo já. Na verdade, já voltei a estudar, né? Não, cara, não comecei a estudar pela estratégia. Infelizmente, não foi pela estratégia, ô João. Eu comecei a estudar por outro lugar, cara. Vou falar, né? Não tem problema falar. Eu comecei a estudar pelo Alfa com concursos, cara. Concurso aí que me ferrou pra caramba, infelizmente, e fez eu perder muito tempo. Boa, sete entraram já. Sete entraram. Vamos ver qual que vai ser o time ganhador aí, velho. Boa, pessoal. Vamos entrando, vamos entrando. Até as três pra entrar, hein? Zé ninguém. Boa, oito. Até as três, hein? Mas. Vamos lá, vamos lá. Mais 3 minutinhos, pessoal. Beleza, beleza. Cara, não precisa baixar não, cara. Se quiser entrar, dá pra você entrar pelo Google, pô. Só colocar no Google lá. Não precisa baixar o aplicativo, não. Top, mano, top. O Arcanjo é bom, cara. Falam que é bom, né? Nunca fiz com ele. E o. Eu militar eu não sei, cara. Eu sei que o. Eu acho que é o Elite 1000, acho que eles falam que é bom. Mas tem uns cursinhos, cara. E eu vou começar a fazer esse ano. Vou fazer o cursinho de física com o Renato Brito. Professor excelente de física aí, cara. Vai me ajudar. Porque eu vou até sair, vai sair um vídeo pra vocês aí, qual que são minhas novas propostas pra esse novo, nosso método de estudo que eu vou ter. Porque assim, cara, qual que é a minha perspectiva? Eu sendo aprovado esse ano na ESA e na EAR aí, cara, eu não, provavelmente não vá, eu vou fazer os testes lá, tal, de saúde, tudo, mas vou estudar pra esse PSEG ainda pro ano que vem, até o passado, né, que nem eu sempre falo pra vocês. E fazer lá o cursinho com o Renato Brito para poder me aprofundar, cara, e estudar nível AFA, né? Meu propósito, estudar nível AFA e nível EFON, nível acima, né, da prova da PrEP aí. Porque eu tava estudando muito no nível da PrEP, cara, sabe? Então eu quero. Aula de cálculo pra ESA, cara, e precisa de cálculo pra ESA, pô. Que isso? Prova da ESA nunca precisa de cálculo, não, cara. Quando a prova da ESA precisar de cálculo, filho. Ih, fudeu, daí. Aí a prova da SPSEG já tá impossível, já. Teorema militar, pode crer. Mais um minutinho, pessoal. Se ninguém mais entrar, vou fechar aí. Fechou? Mais um minuto. Ô, Otávio, conseguiu entrar, Otávio? Com certeza, mano. Estratégia militar me ajudou. Eu vou continuar pela estratégia. Só que é o seguinte, eu vou pegar o cursinho separado de física, cara. Porque assim. Eu acho muito bom o cursinho de estratégia de física. Só que o do Renato Brito, cara, eu acho muito boa a metodologia dele de ensino, cara. E assim, o curso dele é apostilado, sabe? Então ele tem as apostilas de todos os módulos da física. Então daí eu consigo imprimir, apostilar as apostilas e fazer os exercícios propostos por ele, sabe? Que ele mesmo pega os exercícios propostos lá, monta tudo certinho. Renato Brito, cara, pesquisa depois lá no YouTube, cara, tu vai achar, tu vai gostar. Alguém mais vai entrar aí, pessoal? Oito. Ninguém mais entrar, eu já vou fechar. Otávio, conseguiu entrar? Tô sim, Telegram dele. Ih, cara, o Alfa Config. Meu Deus do céu, cara, aquele curso lá. Meu Deus do céu, velho. Não compensa nem um pouco, filho. Você gasta só dinheiro.
Então, beleza, pessoal, vou fechando aqui já. Ninguém mais entrou. Conseguiu não, Otávio? Cara, ó, pesquisa no Google lá, mano. Pesquisa no Google. Tenta entrar aí, só falta você, velho. Se tu entrar, já era. Se não entrar, daí eu vou ter que fechar aqui, velho. O pessoal tá esperando aí pra revisão. Então, fechou, pessoal. Vou fechando aqui. Vou começar o Kahoot, beleza? Todo mundo tá de boa e posso começar? Salomão vai entrar, Salomão? Vai entrar mais um. Vai entrar, Salomão, pro Kahoot ou não? Vai entrar mais gente. Boa, vamos lá. Cara, são 29, velho. 29. São 29 questõezinhas assim. Mas são questõezinhas bem diretas, mano. Acredito que meia horinha por aí a gente termina o Kahoot. Sobe Taiwan. Tá ligado? Ô Salomão, tu que tá lá, mano. Tu é o cara que tá lá na. No Estratégia Militares que eu vejo você lá. O que é Sobe Taiwan, mano? Me explica, Salomão, pelo amor de Deus, cara. É, mano, o bagulho é. O processo é lento, cara. Aí 9 entraram. 10. Boa, pessoal. 10 aí na. Pra começar. É, tu é o Sobe o RSS, cara. Eu vejo você lá, pô. Tá ligado? Olha, ó, história contada entrou. Tu quer história contada, tem que estar no pódio, hein, mano. Pessoal, vou iniciar, hein? Consegui? Fechou então. Fechou 10 aí. Vou estar fechando a sala e vou começar. Vamos lá. Vamos que vamos. Revisãozinha de história. Meio que é certo isso aí. Aí, com a guerra do contestado, boa. Caiu na prep, filho. Eu falo, filho. É, tá ligado, né, mano? Esse aí eu já coloquei porque é Melis, mano. Melis, Melis. Bora pra próxima? Cara, e cuidado, cara, que Revolta de Canudos não. Cara, tu vê, cara, Paraná, Santa Catarina, filho, já era, filho, contestado, não tem nem o que falar. Bora pra próxima. Vamos ver quem tá em primeiro lugar lá. É o time Koala, hein, mano. O time Koala tá em primeiro. Ó, vamos lá.
Aí, boa. Maria acertou, cara. É isso aí. Excelente. Foi mal aí, pessoal. Tava me ligando aqui. Mas excelente, cara. Geral acertou. Questãozinha de boa. Vai ter umas questãozinhas pegadas aqui depois. Vazou, vazou. Ó, de boa, pessoal. Questãozinha tranquila. Vamos ver quem tá ganhando aí. O time cola tá na frente ainda. Vamos pra próxima. Fechou, fechou? Caso que alguém queira comentar na questão, só avisar, mano. Ó, valendo double pontos, hein? Valendo double pontos é assim. Trinta segundos para responder. Aparece na tela, você tem que assistir, Otávio. Aparece na tela pra nós. Aparece na tela da live as questões, aí pra você no celular aparece as. Tem que ler na live, pô. Foi mal aí, Otávio. A não ser que você abra pelo computador, cara. É, o Kahoot, o problema dele é isso, cara. Tu tem que ter duas telas pra poder resolver, velho. Mas aí, mano, essa aqui é bem de boa. Eu acho que é bem tranquilo, né? Falando da revolta de Beckman, né, cara, tem que lembrar, mano, né, em relação aos obstáculos dos jesuítas, tá? Então, a maioria marcou essa daí e marcou também o conflito entre os colonos em disputa pela riqueza aurífera, cara. Beleza? Vamos lá. Próxima, próxima, hein, pessoal. Vamos lá. Quem tá ganhando, vamos ver. Time cola ainda, hein? Vamos lá. Quatro. Essa aí é boa, hein? Essa aí é boa. Quero ver quem acertar. Tudo questão de prova, pessoal. Vamos lá. Ah, o pessoal tá bravo, hein, cara? Tá bravo, hein? Ah, pô, cara, mas quem que marcou comunista e republicano, velho? Pô, velho, comunista também não, mano. Isso aí, pessoal. Meles, Meles, isso aí, mano. Boa, pessoal, isso aí. Vamos ver quem tá ganhando. Acho que o Koala tá à frente ainda, hein? Porra, mano, outro time tá sendo lavado, hein, cara. Tem que passar, hein. O único comunista que sou eu. Fechou, bora pra 5. Olha aí, ó. Esse é da PrEP, hein. Esse ano, hein, quem fez a PrEP sabe. Isso aí tem que ser rápido. Ah, mataram o brabo. Rapaz, isso aí mataram o brabo. Boa, excelente, cara. Excelente. Aí, mano, não pode errar não, pessoal. Essa aí... Cara, eu vou te falar, cara. Essa é uma prova, eu acertei, graças a Deus, cara. Mas eu tava assim, meu Deus, é Ximangó ou é. Porque, cara, eu falei assim, restaurador. Mas era um restaurador mesmo que era Caramuru, cara? Daí eu fiquei assim, puta merda, mas eu vou em restaurador e Caramuru, velho. E interessante, cara, tu tem que analisar o seguinte, cara. Tenta analisar a ideia da palavra, mano. Porque quando tu pensa em restaurador, é restaurar alguma coisa, cara. Então, o quê? É restaurar a monarquia, beleza? Então a volta do Dom Pedro ao trono, mano. Então não vacilem, mano. Cara, a dos Astecas e do Inca. Cara, eu acertei em história. Eu acertei acho que 9 de 12, velho. Em história. Eu errei aquela da Feb, mano. Eu coloquei lá como.
como errada aquela questão das mulheres terem ido à guerra junto, cara. Eu achei que não tinha ido, velho. Bora pra próxima, meu povo. Tá à frente ainda com o Koala. Koala tá passando a roda, hein, mano. Vamos, vamos. Essa daí, ó. Verdadeiro ou falso, cara? Essa aí é tranquilinha, hein? Batida, batida, hein? Elas foram, cara. Foram pra guerra, sim. 25 mil homens e mulheres, velho. Dez segundinhas, isso daí ia ser de boa. Não tem nem o que falar. Porra, pessoal. Aí vocês vacilaram, hein? Aí vacilaram. Cara, lembrem-se, pessoal, Inconfidência Mineira. Ela ocorre no mesmo ano da Revolução Francesa, 1780, e 1789, beleza? Mesmo ano da Revolução Francesa, cara. Então não vacila, mano. Entendeu? Então, enquanto uma tava correndo, a outra tava correndo ao mesmo tempo. Se tu fala da Conjuração Baiana, cara, ela é influenciada. Ela vai ser influenciada. Agora, a Inconfidência Mineira, ela foi pela independência dos Estados Unidos, tá? Que nem o História Contada falou, então não vacile nessa, mano. Isso aí, mano. Vamos que vamos. Próxima questãozinha aí. Ó, mano. Ó, vocês estão levando um pau, hein? Ué, Koala tá amassando, cara. Tem que virar, time. Ó, essa aí é de boa. Tranquilíssima essa daí. Vamos que vamos. Essa aí acho que ninguém vai errar, mano. Essa aí é mel, velho. Ih, alguém errou. Um errou, mano. Um errou, um errou. Ó, isso, e cara, essa questão aí caiu na PrEP, mano. É mel, velho. Caiu na PrEP. Ah, caiu numas provas, acho, 2000 e pouco, alguma coisa assim. Não, essa aí é antiga, mano. Ah, pode crer. Mas essa questão é de boa, mano. Acho que ninguém tem que ficar com dúvida nessa, né, cara? É bem de boa. Ó, time Koala à frente ainda. Quase 6 mil pontos. Bora pra próxima. Esqueça de olhar na tela, hein, pessoal. Vamos que vamos. Ó, essa aí. Quero ver, hein. Quero ver, hein. Respostas diretas. Ó, cara, essa daí, cara. Dois erraram. Cara, e vou te falar, isso aí cai, filho. Isso aí cai, não esquece, mano. Prêmio Salgado, líder da IB lá, tá? Não esqueçam, velho. Cara, porque, tipo assim, uma coisa que eu falo, cara. A SpaceX, cara, ela não. Tipo, mesmo tendo história do Brasil, ela não cobra tanto história do Brasil, tá ligado? A prova da ESA, cara, é uma ótima prova para quem vai fazer a prova da SpaceX, cara, para estudar, no caso, as questões, assim, sabe? Porque como só com a história do Brasil, velho, você tá fazendo a PrEP, mano, mate as questões da ESA aí, velho. Excelente, velho. E essa aí, cara, eu montei rapidinho, né, cara? Porque é uma questão que às vezes as pessoas acabam errando naquelas de verdadeiro ou falso, tá ligado? Então é boa. Próximo, ó, vamos ver quem tá ganhando, vamos ver quem tá ganhando. Koalazinho tá ganhando ainda. Vamos pra próxima. Pessoal, só escrevi errado ali, tá? É criada no governo Vargas. Cara, é de boa, Salomão, mas olha aí, ó. Olha quantos que foi, cara. Pessoal caiu no bait, cara.
pessoal tá caindo bait. Eu falo pra tu, Salomão, tem que tá ligado, velho. Cara, é que pra nós, cara, que estudamos pra PrEP, cara, não sei, velho. É porque assim, o que que eu acho da hora, cara? Porque quando você estuda história geral, mano, tu tem noção de tudo, tá ligado? Porque tu sabe que uma coisa impacta a outra na história. Agora, quando você fica exclusivamente a história do Brasil, cara, tu não entende as outras coisas, mano. Igual, se tu vai estudar iluminismo, cara. Pô, olha o impacto que o iluminismo tem, tá ligado? Num contexto geral. Em tudo, tá ligado? Agora, se você não estuda iluminismo, cara, pô, já era, velho. Olha lá, vamos. Próxima questão. Questão número 10 aí. Vamos lá. Ó, quero ver essa daí, hein? Basiquinha também, basiquinha. Não sei, cara. Tem que ver, hein, mano. Tem que ver, hein. Ah, brabo, brabo. Boa, isso aí tava de boa, né? Isso aí tava moleza, filho. Mano, moleza. Sou não, velho. Sou do Paraná, mano. Curitiba. Aí, ó. Tava de boa. Não esqueci, JK, mano. 50 anos em 5, que nem o. O Cauê falou, tá? JK plano metas lá. Vamos ver. Nossa, mas estão massacrando aqui, hein, mano. O time Koala tá brabíssimo. Bora pra próxima. Essa aí tá minha de boa. Essa aí tá de boa também, hein, mano. Nacional desenvolvimentista, tá? Coloquei errado ali, pessoal. Escrevi rápido demais, mano. Vai se ler. É, mano. É esse o bagulho, o Salomão. Porque o do JK, você tá ligado, né? Então, pessoal, interessante isso que o Salomão falou, cara. Porque tem uma diferença bem pouca diferença no jogo de palavras. Pra não confundir, ó, desenvolvimentista com nacional desenvolvimentista, né? O movimento, só o desenvolvimentista é o de JK. Agora, nacional desenvolvimentista vai ser o de Getúlio Vargas. Vão ser dois processos diferentes. Então, você tem que ficar ligado nessa perspectiva, cara. Porque, cara, caiu em prova da PrEP já pra relacionar em relação aos dois, cara, hein? Tanto em relação a Vargas quanto em relação a Getúlio Vargas. Então, não vacilem nisso aí. Bora pra próxima lá, só de boinha. Vamos ver quem tá ganhando. Ixi, tá muito. Cara, eu acho que o outro time lá, o Odd Chuck, não vai virar não, mano. Acho que não, hein. Ó, double punts, hein, double punts. Essa aí é boa, hein, quero saber. Isso aí é de boinha. Ah, mas essa aí, todo mundo aí foi boa, hein? Excelente. Excelente, cara. Cara, essa aí é importante, mano. Cara, quase nem cobra Geisel, né, mano? Normalmente, né? Não cobra na prova, mas essa aí tá boa pra caramba. Próxima lá, próxima lá. De boinha também. Ai, brabo, cara. Colocaram Vargas. Cara,
Uma coisa eu falo, mano. Eu coloquei umas questões assim, mais de boa, tá ligado? Pra vocês poderem realmente revisar, velho. Vocês ficarem meio. Vai anotando, cara. É bom, cara. Isso aí, velho. Anotando. Bem de boinha tem, né, pessoal? Acho que bem de boa. As próximas aqui eu acho que dificultei um pouco mais, então fiquem meio atentos, velho. Meu time parece que não joga. Porra, tá foda. É, cara, é, mano. O que, mano? Bora que bora, pessoal. Próxima lá. Ó. Essa aí é boa também. Ó, dei a data pra vocês, hein, cara. Essa tem que saber, mano. Mano, perdão pela escrita, mano. Eu fiz rápido demais, pessoal. Mas vocês entenderam, né, cara? Colocaram Tancredo Neves. Tancredo Neves, Itamar Franco. Isso aí, cara. Tem que estar ligado, mano. E, cara, o incrível, né, mano? O quanto que o Sarney, né, cara? Instituiu coisa pra caramba, mano. O cara foi bravo, velho. Próxima lá, hein? Próxima lá, hein? Double points, essa daí, hein, pesada? Essa aqui é difícil, hein, cara? Quero ver, hein? É, eu sabia que essa ia ter divergência, cara. Sabia, velho, sabia. Olha lá. Um acertou, pesada. Um, aí, ó, Fiscal de Sarney, mano. Não dá pra esquecer. Sabia, cara, essa questão aí, filho. Pra cair, cara. Eu não sei se na ESA chega a cair, cara, mas tá dentro do contexto, né, cara? Então eu falei assim, pô, vou colocar, né, mano. Fiscal de Sarney, mano. Essa daí é boa demais, velho. Bora pra próxima lá, meu povo. Ó. Ó, time, o outro time tá crescendo, hein, cara. Acho que dá, hein, mano. Passei pelo conselho de classe em história. Puta merda, hein. Aí é foda. Bora pra próxima. Essa aí é boa também. Essa aí é de boa também. Acho que é só pra relembrar mesmo. Quero ver se vocês manjam. E aí, pessoal? Que deu aí, cara? O jogo ficou empatado, mano. É verdade, pessoal. Essa daí Falcão, pô. Lembra-se do pacote de abril, pessoal? Isso aí tá dentro do pacote de abril, pô. Lei Falcão. Não pode esquecer, velho. Isso aí literalmente é o conceito da Lei Falcão, tá? O que que ela queria? Cara, essa é a questão, mano. Tu não vê caindo muito, velho, mas caso caia, mano, é preciso saber, velho. Porque daí que vai diferenciar você, né, cara? Porque hoje em dia, que nem, ó, a prova da ESA no passado, só comentando aqui, que caiu mais, cara? Eu vi que caiu, ó, por exemplo, a parte de JK. Caiu uma questão só de JK, velho, ano passado. Pedindo lá sobre a questão do milagre econômico e tal, qual era o tipo de desenvolvimento dele e tal. Então, assim, cara, é isso aí, cara. Tem que tá ligado, velho. Bora pra próxima, meu povo. Ó, tão ganhando aí o time Koala ainda um pouquinho à frente. 17zinha.
Essa aí é de boa também, acho que todo mundo vai acertar essa. Acredito, né? Espero. Aí, pessoal. Essa aí tava Meles, né? Tava Meles essa aí, né? Essa aí dava pra ficar de boa. Ah, Jota Costa. Pra não zerar, cara. É esse bagulho mesmo, cara. Essa aí é pra não zerar, cara. Tem que manjar. Cara, e pior que até a vovó sabia, mano, mas tem gente que erra, cara. E dá uma felicidade quando o povo erra, cara. Cara, e vou te falar, quem vai fazer a prova dessa? Eu espero, pelo amor de Deus, que não tenha mais questão de tirinha nessa bosta dessa prova, cara. Porque se tiver mais cinco questões lá desse ano, cara, eu não faço mais a ESA, cara. Tô te falando, velho. Próxima questãozinha aí, double pence, hein, pessoal? Double pence, essa aí é boa. Essa aí acho que é de boa também. E aí, meu povo? Pessoal, qual que é o JK? E aí, JK? Será mesmo que é JK? Pessoal, tá. Coitado da história cantada, cara. Eu tô com dó dele, velho. É bem específica, cara. Tem que estar tá ligado mesmo. Próxima lá, pessoal. Vamos que vamos. Tá acabando já, pessoal. Tá acabando, meu povo. Tá acabando. Vocês estão perdendo por pouco o time do Wochuk. Pouquinho, ó. Dá uma olhada aí. 8 mil ou 14. Ó, a próxima, hein? Double points esse aí também, hein, mano. Boa também. Essa é boa, tem que saber, velho. Essa é específica. Essa aí eu sabia que ia dar. Sabia que ia dar conflito nessa, cara. Essa aí eu sabia que ia dar. Pô, cara, agora eu fico pensando já. Agora eu fico pensando, tá ligado? Pô, Lula, velho, Lula, o que que o Lula fez por nós, cara? Você acha mesmo que o cara ia colocar uma política neoliberal? Pô, pesado. Mas essa é boa, mano. Essa aí é bem especificazinha, mano. Tem que estar tá ligado. Vamos ver quem tá na frente. Ninguém acertou, cara, do outro time. Só o time Koala acertou essa questão, mano. Só o time Koala, hein, pesado. Essa aí. Ah, salvou o nordestino, certeza. Faltando água no Nordeste lá. Vamos lá, vamos pra próxima. Essa é boa também. É bem de boinha essa aí também. Bora pra próxima. Boa. Acertaram. A maioria acertou. Esta safe. Excelente, pessoal. Tá excelente, hein, mano?
Sei que tava de boa, né, mano? Tinha pegadinha, mas tá de boa. Olha, Itamar Franco, geral. Cara, pretendo fazer geografia, velho. Se vocês comparecerem, eu planejo geografia para amanhã, cara. Pessoal, se quiser, eu planejo amanhã para geografia, se é o que o pessoal tiver afim, tá ligado? Aí eu já taco umas 40 questão para nós amanhã. Dá pra fazer umas quarentinhas. Não fiz muitas hoje. Vamos que vamos. Olha lá. Nossa, pessoal, mas esse time tá. O mesmo horário, mano. Fazia acho 2h30 por aí. Próxima lá, hein, mano. Ó, essa aí é de boa, caiu na prova, hein? Prova da PrEP. Essa aí é de boa. Tem que saber, velho. Essa aí, velho, é leitura dinâmica, realmente, mano. Melis aí, ó. Cara, essa aí tava de boinha. Ó, vamos ver o que marcaram aqui. As grandes propriedades de terra é o voto censitário. Cara, me lembrar, mano, aí não era voto censitário, tá? Porque a gente tá falando aqui de República Velha, cara. Lembrar, tá? República Velha, voto de cabresto, pessoal. Então, o voto, ele era. Era igual tá ali, ó. Os grandes propriedades de terra e é o voto aberto dado sob pressão. Então o voto era realmente aberto, tá? Então, tipo assim, era aquele negócio. Você ia votar, a pessoa tinha que saber quem estava votando, tá ligado? E se você não votasse em quem ela queria, ocorria aquele famoso, que a gente chama de degola, né? Então tem que ficar ligado nisso daí, cara. Pra cair na prova dessas daí, eu não duvido, não. Fechou? Vamos ver quem tá ganhando. Ih, 16 mil pontos a 9 mil pontos. Pô, mano, a próxima eu vou colocar individual, cara, pra ver quem ganha individualmente, cara. Porque eu acho que um tá afundando o outro aí, pesado. Olá, esse aí é boa, esse aí é boa. Essa aí é da PrEP, cara. Esse ano, tem que saber, velho. Coloquei um minutinho nessa daí pra responder, um minuto. Pra vocês poderem ler bem, resolver de boa. Quem fez a prova esse final de semana sabe, hein, mano. Cara, eu errei essa questão, velho. Deixa eu te falar, cara. Eu errei. Eu fiquei entre as duas que você acha que é o Salomão. Entre as duas, cara. E acabei errando, velho. Pô, todo mundo fez a prova da PrEP, cara. Não é possível, velho. E aí, o que que deu? Todo mundo fez a prova da PrEP, pô. É, cara, essa daí é. Cara, eu, na hora da prova, Salomão, eu fiquei entre essa aí do Grão-Pará. E fiquei entre em São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro e Província de Cisplatina. As duas das Cisplatina eu fiquei em dúvida. Eu marquei em São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro e Província de Cisplatina. E acabou dando barro pra mim nessa daí. Cara, quem não entrou, cara, pra esse Kahootzinho, mano, tá maroto. Próxima vez entra que vai dar boa, mano. Cara, não sei por quê, mano. Pra mim veio na minha cabeça Rio de Janeiro, velho. Tá ligado? Veio Rio de Janeiro pra mim. Daí eu fiquei tipo, sei lá, cara. Ó, vamos ver. Nossa, pesado. Acho que não dá pra virar, não, mano. A não ser que todo mundo do time cola R agora pra frente. Ó, essa é double points, hein, mano. Essa é boa também. Fiquem de olho.
20 segundos eu respondi essa daí. Isso aí tem que saber. Com o Bolsonaro pra vocês aí. Essa aí eu sabia que dá confusão nisso aí também. Aí, ó. Três acertaram essa. Cara, tem que matar também, pesado. Pior que esse daí, cara, no ano da prova eu errei, velho, essa daí. No ano da prova. Depois eu errei nunca mais, filho. Essa daí não tem mais, cara. Cara, e era uma questão. Cara, e tipo assim, tu vê, né, cara? A SpaceX tá cada vez mais rigorosa nesse sentido. De colocar questões que envolvem realmente se envolvendo capitais, cidades que ocorreram determinadas revoltas, cara. Mas bem boa, cara. Quem, ó, a maioria colocou 4, São Paulo, Rio de Janeiro e Recife. Erraram só por São Paulo, né? É, específicozinho, cara, mas pra cair na prova da ESA também eu não duvido não, velho. Vamos ver quem tá ganhando. Caraca, só o time qual acertou essa daí, velho. Não acertaram os outros. Aí, ó. Papiro... Ó, o Papiro Rodrigo, cara, ele falou que tá mel, velho. Eu acho que ele fez a prova da ESA, da SpaceX ano passado, cara. Bora pra próxima. Vou botar individual na geografia. Ó lá. Essa daí eu quero ver quem sabe, cara. Essa aí. Quero ver, hein, cara. Isso aí vai matar bastante gente, cara. Nem sabia, velho. Aí, ó. Falei, mano. Olha aí, ó. Então, cara, essa aí foi uma questão da SpaceX, caiu. Essa é da SpaceX também, caiu. Cara, essa questão aí, velho. É específica, porque tu tem que saber cada investida holandesa, tá? Pra quem não sabe, não teve só uma investida holandesa, tá? Teve várias investidas aí. É, foi da SpaceX daí. Então, tipo assim, ó, quem marcou, por exemplo, Batalha de Guararapes, foi uma das últimas investidas que eles tiveram, tá? Que a Batalha de Guararapes lá foi sobre a retirada dos holandeses aqui do Brasil, né? Então, tem que ficar ligado, cara. E o governo de Maurício Nassau também não foi a primeira investida, né? E, cara, uma coisa que eu aposto bastante, cara, que possa cair esse ano é Maurício de Nassau, velho. Porque ele fez bastante coisa aqui no Brasil, cara. Bastante reformas, assim, muito boas na época, cara, que ele teve aqui. Então, a probabilidade de cair na prova da ESA também, grandiosa, velho. Quem que é o Sobe Taiwan? Ah, bora pra próxima. Quem tá ganhando? França, Equatorial e Equinocial é bom revisar, velho. Importante. Quase nunca cai, cara, mas é aquele negócio, né, velho? Tá acabando, tá acabando, pesado. Essa aí é de boa. Essa aí eu acho que todo mundo vai acertar, essa aí eu espero, né? Ah, isso aí, cara. É batida pra caramba essa questão, velho. É batida. Eu coloquei justamente por isso, velho. É trivial. Essa aí é boa pra caramba. Cara, uma outra que eu ia colocar. Só que é muito manjada aquela sobre Celta, mano. Sobre a primeira conquista portuguesa. Só que eu falei assim, ah, mano, manjada demais, caiu ano passado. Então, falei assim, vou colocar não. Tá acabando, pesado. Mais quatro só, hein? Essa é boa também, hein?
E aí, meu povo? Erraram, erraram, pessoal. Colocaram Guerra do Conquistado. Eu sabia, mano. Essa questão, velho, eu falo. É específica em relação ao século, cara. Tem que estar ligado no século, velho. Se vacilar no século, já era, filho. É isso aí, cara. Fica ligado, mano. Pelo menos não colocaram revolta da vacina, né, cara? E revolta armada, né, mano? Porque dali revolta armada já é demais. Vamos pra próxima. Tá acabando, meu povo. Ah, essa aqui eu acho que tá de boa. Coloquei essa aí da prova da ESA, que é da prova da ESA, então acho que tá bem de boa. Acho que ninguém vai errar essa, velho. É, como eu esperava, o pessoal, graças a Deus, ninguém errou, mano. Tão estudando mesmo, cara, isso aí, cara. E, cara, faz um tempo que não cai, cara, eu acho que envolvendo o período regencial, cara, na ESA. Posso estar enganado, velho, mas faz um tempo que eu não vejo o período regencial, velho. Espero que caia, velho. Período regencial. Cara, vai ser da hora, velho. Vai ser da hora. Todo mundo acertou. Vamos ver de quem acertou, quem tá na frente. O time Koala tá arregaçando. Vamos lá. 28. Essa aí é de boa também. Você é mel, velho. Ah, amém, pessoal. Só o néctar. Acertaram todo mundo. Pessoal, a última questão e a mais importante tá chegando, cara. Essa aqui, quero ver quem sabe, velho. Essa aqui é a braba, hein, mano. É a mais difícil da prova, cara. Essa aqui, você tá ligado, velho. Mais difícil, hein? Fiquem atentos. Quero ver. Essa aqui, acho que geral vai errar, hein? Vai errar. Quero ver, quero ver. Última questãozinha aí, quero ver quem manda a brava. Aí, meu povo! É isso aí, cara. Ah, essa foi boa, mano. Foi boa, foi boa. Pessoal, espero ter gostado aí, mano, das questões, cara. Procurei pegar umas questões fáceis, umas questões difíceis ao mesmo tempo pra vocês, tá ligado? E última questão que eu pergunto pra vocês. Eu tentei colocar aqui pra poder responder, só que deu errado. Fiquem atentos aí que eu vou dizer. É verdadeiro ou falso? Só quero que vocês coloquem como verdadeiro ou falso. A revolta da vacina tornou obrigatório a vacinação contra a peste bubônica, verdadeiro ou falso? Digam aí, escrevam no chat. Então, beleza. Se vocês estão dizendo que é falso, então qual é a vacina que foi obrigatória?
Febre amarela? Certeza que é febre amarela? Todos concordam com febre amarela? Covid. Porra, aí você me quebra, hein, mano. Mano, mas falando sério, cara, essa questão caiu na prova da PrEP, velho. Sobre a qual vacina era obrigatória, velho. Então fiquem atentos. É, a vacina que foi obrigatória foi a vacina contra a varíola. Beleza? Então, quem puder aí, ficar atento nessa questão. É, a varíola foi a vacina obrigatória. Isso daí, ó, igual o Solomon colocou, cara. Caiu lá no sprint da PrEP sobre essa questão. Varíola, velho. Varíola. Varíola mesmo. Bom, meu povo, valeu aí porque na época estava tendo uma endêmica no. É isso aí, cara. Foi a varíola, cara. E tipo assim, cara, não sei, cara. Muita gente acha que é febre amarela. Eu particularmente achava também que era a mesma coisa, febre amarela, pá. Não é não, velho. Piazada, se eu criar um Kahoot de geografia aqui, quem aparece depois pra participar hoje ainda? Se o pessoal der ok aqui. Ó, vamos ver. Hoje eu não posso. Cara, peraí, eu vou abrir aqui. Deixa eu abrir a câmera pra vocês aqui. E eu vou conversando com o pessoal, só um pouquinho. Deixa eu só. Vou trocar uma ideia com vocês aqui. Pera aí, meu povo, que eu não tô conseguindo arrumar isso aqui não, velho. Oh, caralho mesmo, essa porra. Como que arruma essa bodega? Acho que eu sei, peraí. Aí, meu povo, arrumei. Caramba, Emerson! Ô, obrigado, mano. Pra que ser assim comigo, velho? Cara, eu faço o Kahoot na moralzinha pro povo, tá ligado? Certinho e tal. Antes de ajudar os caras, o cara vai me chamar de feio, mano. Ah, pelo amor de Deus, hein? Mano, importante, cara, é que minha namorada me ama, cara. É isso que é importante. Tá ligado? Então, mano, tava pensando em criar um Kahoot hoje ou amanhã. Vocês que mandam, vocês querem hoje o Kahoot ou amanhã? Se vocês quiserem amanhã, eu pego, crio hoje aqui, coloco umas questões bem legais e faço. Se vocês quiserem hoje, aí eu consigo fazer, sei lá, umas 40 questões hoje. Cara, se for hoje, eu consigo lá por umas 8h30. 8h30 por aí. Porque hoje eu vou montar meu cronograma de estudos para PrEP. Vou remontar. Então 8h30 eu posso. Ou vocês querem amanhã, vocês que mandam, velho. E o pessoal tava falando aí, acho que era o Emerson tava falando de brinde, velho. Cara, se vocês quiser, eu faço valendo prêmio, mano. Se vocês quiser. Valendo prêmio, mano. Eu faço, hein? Cara, eu vou estudar agora, tá ligado? Eu vou estudar, fazer minhas coisas. É que eu vou montar o meu cronograma de estudos hoje, tá ligado? O que acontece? Não, falando sério mesmo, mano. Dá pra te fazer valendo um prêmio aí, tá ligado? Se as pessoas quiserem me ajudar, cada um faz um pique de R$ 1, cara. Tá ligado? E o prêmio vai pro vencedor. A não ser que eu tire do meu também, do meu bolso. Tá ligado? Eu tire tudo de mim. Vocês que mandam, mano. A gente fazer valendo um Pix. Um realzinho, cara. Quem não tem R$ 1 aí? Tá ligado? Aí, ó.
Amanhã vai ter mais gente, vai ficar legal, tá ligado? O cara não tem Pix. Eu pago o teu Pix, o Emerson. Cara, quanto mais gente, melhor, tá ligado? É aquele negócio. Então fechou, amanhã vou abrir live então pra gente. Vou ver se dá uma madeirada. Ô cara, esse cara aí é. Cara é full RSS mesmo, mano. Só madeirada dos caras. Fala da Cruz, beleza, mano? Tá de boa? Mas assim, eu ia fazer um vídeo, pessoal, referente que o pessoal tava perguntando, né, que eu vou fazer nessa nova perspectiva agora pra PrEP do ano que vem, né? Cara, minha perspectiva é o seguinte, velho. Mudar tudo aquilo que eu fiz de errado, tá ligado? E tipo, cronograma de estudos vou arrumar hoje. Tá ligado? Vou arrumar tudo aquilo que eu tava errando. Eu tava estudando por ciclo de estudos, então eu acho que eu vou dar uma mudada. Eu até indico quem quiser, cara. Eu tô fazendo com um estudante que ele passou no ITA lá. O professor Renato Brito me indicou, um aluno lá que passou no ITA. Ele vai me dar uns auxílios lá para montar um cronograma de estudos e tal. Então quem quiser e tiver perdido em cronograma de estudo também, o cara faz um trabalho legal, tá ligado? Quem tiver iniciando. Ele monta o cronograma lá com você, de acordo com a tua capacidade, teu tempo e tal. Vamos ver, né? O que que vai dar? Samuel Marinho tem que aparecer. Cara, sabe quem devia aparecer na live, cara? Cara, se vale a pena até começo do ano? Não, cara. Mas, João, você tá estudando pra quê? Pra PrEP ou pra ESA? Diga pra mim. Você tá estudando pra quê? E sabe quem que eu queria que aparecesse na live, cara? O nosso famoso John Wick do Estratégia Militares, cara. Cara, nas questões de geografia, ele falando assim. Próxima. Bom, como havia comentado. Próxima. É isso aí, cara. Batendo no peito aí mesmo, mandou a cruz. É isso aí, cara. Mágica, física, português e inglês. É, cara, ó. O Salomão, cara. O Salomão é um cara brabo, mano. O cara é brabíssimo, velho. Cara, o Saulo é brabo, velho. O Saulo. Cara, eu acho que é um dos melhores professores criativos de geografia, cara. Tirando aquela geopolítica lá, que só pra geopolítica, ela é boa pra caramba também. Cara, e vou te falar, ele fez a revisão, né? Essa revisão que teve de estratégia pra SpaceX. Full geopolítica com ele. Que a gente viu só questão de geopolítica, né? Pra quem tava na live lá, viu, cara. Mano do céu, não caiu uma geopolítica, cara. Quase, caiu duas só de geopolítica na prep. Saulo, você tá brincando? É bem isso mesmo. Ele chega assim, né? Fala assim, vai vendo as questões e fala assim: Saulo, você tá brincando? Não, não tô brincando, galera. Deixa. Evitar aulas e focar mais. Cara, uma coisa que eu indico: história contada. Aula ajuda bastante, certo? Só que às vezes você vai perder muito tempo vendo aula. O que vai salvar você, mano, não tem. Qualquer um que tá aqui, ó, no chat. Que estuda pra prova da SpaceX, que estuda pra prova da ESA, sabe, mano? Que você pegar e focar só em videoaula vai te ferrar, mano. Porque a tua curva de esquecimento, ó. Tipo, não dá 2 dias, 3 dias no máximo, eu chuto, tu já esqueceu o conteúdo. Então, assim, tu resolver a questão, cara, vai te ajudar demais. Então, resolva muita e muita questão. Tá ligado? Porque, assim, uma das coisas que o Nicolas Lazzarotto, que foi um dos aprovados na SpaceX aí que eu acompanho, que é o seguinte, cara. Ele, na reta final dele da prova da SpaceX, ele fez tanta questão, cara, principalmente pelo sprint que teve, que, tipo assim, ele literalmente tinha um banco de questões internamente dele, tá ligado? Então, pra ele tava de boa, não ia ser surpreendido, tá ligado? Aí, cara. E o Salomão, me diga uma coisa, foi aprovado na PrEP, mano? O que você acha? Como foi tua nota lá, velho?
Minha nota na ESA ano passado, cara, eu acertei 35 das 50 na prova da ESA ano passado. Esse ano o foco é gabaritar aquele negócio. Caraca, mano, tá dentro da prova, então. Tá dentro, então, filho. Ah, já temos um aprovado na PrEP, filho. Cara, parabéns, velho. Da hora, mano, tem um aprovado aqui da PrEP. Porque, cara, com certeza, mano, que a tua nota tá já dentro, mano. Se você for comparar com o ano passado, obviamente. Tá ligado? E, tipo, tá dentro, filho, tá dentro. Então, cara, e como tá a sensação de aprovado na SpaceX, cara? Como que você tá, velho? Olha aí, mano, tua nota aumentou muito, cara, consideravelmente, velho. 59 pra 75 de 100. Tá excelente, cara. Mas é isso, cara. E, cara, que nem eu falo, mano. Tipo assim, você que fez a prova, você concorda comigo? A prova de física. Falaram que tava bastante difícil. Cara, tinha muita questão plausível pra se fazer naquela prova. Muita. Igual aquela questão que tava das molas lá. Que tava lá do. Da barra lá e tal. Aí tinha as molas lá que uma hora esticava, a outra contraía. Cara, diz pra mim, mano. Todo mundo pegou, olhou pra aquela questão, achou que era difícil, mano. E não era, mano. Era só aplicar ali o conceito das forças certinho e tal. E fazer a comparação do antes e depois, velho. Já era. É isso aí, cara. E o Salomão, cara. Eu conheci o Salomão esse ano, cara. Eu vi os comentários do Salomão lá no bagulho do Sprint lá. Falava assim, pô, conhece o Salomão, cara. Aí eu vi que você viu um dos meus vídeos lá. Cara, a do Trema, velho. Eu errei também a do Trema, velho. Eu errei a do Trema. É, eu coloquei aquela que tava da linguiça, sabe? O Trema da linguiça, coloquei. Mas é, cara, isso, o bom da estratégia, cara, é a questão das questões, né, mano? Só o banco de questões tem 96 mil e poucas questões, então. É excepcional, velho. Não tem nem o que reclamar, cara. Então, eu tenho duas tentativas, cara. Não, cara, realmente, não precisa. Porque, cara, a tendência. É, bem isso mesmo. Porque, assim, a tendência, cara. É o seguinte, o que tu tem que ir bem? Que a tendência é essa. Tu tem que ir bem em história. As pessoas falaram que a prova de história esse ano tava difícil. Não tava difícil. Puta mentira. História e geografia. Eu achei que geografia foi uma das provas mais fáceis da prova da PrEP que teve aí. Então, assim, cara, tu tem que mandar bala em história, em geografia, em matemática. Tu tem que acertar pelo menos, para ficar razoavelmente bem, umas 15 questões. Eu acho que é bem viável, umas 15, 14 questões ali. E língua portuguesa, cara, como tá sempre vindo o mesmo padrão de prova, mano, busca gabaritar, tá ligado? Obviamente, eu aconselho buscar gabaritar todas, né? É o certo. Amassar português, cara, é isso aí. E a questão é o seguinte, né? Subiu muito. É, cara, sobe demais a nota, cara. Não tem, velho. É isso aí, cara. E os textos, cara, de português, esse ano eu acho que veio mais de boa o texto. Cara, teve uma questão lá na prova que eu acho que. Cara, pra errar aquela lá era foda. Tu sabe, né, Salomão, aquela questão que só perguntava sobre o verbo nadar. Qual que era, se ele era o quê? Um verbo, se ele era uma preposição, sei lá. Porra, cara. Tá, Salomão, começando hoje do zero, primeira e última tentativa, próximo ano, vale a pena arriscar. Algo que acho que
Por poucas daí, cara. Cara, o Rotação não vai te responder, mas eu vou responder tu também aqui. Com certeza dá pra você passar. Só que, obviamente, tem que começar a estudar agora. Vamos considerar, Emerson, vai respondendo ele também, Salomão. Vamos considerar que a prova da SpaceX caia no mesmo período. Tá ligado? Que provavelmente cai em setembro ou outubro. É sempre uma dessas duas aí que cai. Ou ela vem antes da ESA ou vem depois da ESA. Nesse ano passado veio ESA e SpaceX. Nos últimos 2 anos passados, no caso, né? Veio primeiro a ESA da SpaceX, ESA e SpaceX. Esse ano foi trocado. Veio primeiramente a SpaceX e agora vai ser a ESA. Cara, se tu começar agora, tu focar realmente ali, estudar, fazer certinho, cara. E eu aconselho você, mano, você não tem nada a perder, cara. O tempo vai passar de igual forma para você. Tá ligado? Se tu não fizer, tu vai ficar se perguntando se você conseguiria passar ou não, cara. Tá ligado? Então, com certeza dá, cara. Só que tu tem que papirar pra caramba, mano. Se eu te falar que não, estaria mentindo. É bater em muita questão. Tá ligado? Tu tem que ver como tá a tua base. Tá ligado? Tem que ter uma base ali. Se você não tá com uma base boa, tem que estruturar a tua base em matemática básica. Tá ligado? Não vai perder tempo em matemática básica, não é isso que eu tô falando pra você, tipo. Porque você não tem tempo pra perder, tá ligado? É você resolver muita questão, tá ligado? Então. E cara, eu falo, mano, estratégias militares ele é essencial, cara. É essencial demais. Pra qualquer concurseiro, velho. Cara, eu acho que todo mundo tem esse medo, o João Pedro. Eu tinha o mesmo medo, cara. A minha pior matéria era matemática, cara. Eu era horrível em matemática. Não que hoje eu seja um expert, não que eu seja aí um professor Ismael da vida, né? O nosso famoso carequinha lá. Mas, cara, eu evoluí demais em matemática. Eu tinha um medo, tipo, de geometria analítica, cara. Cara, minha matéria mais terrorizante que eu vi assim. Falei assim, porra, cara, geometria analítica deve ser uma desgraça. Não tudo isso não, cara. 5 de 20, matemática, é isso, cara. E olha como que você tá hoje. Diga uma coisa, Salomão, quantas vezes tu fez a prep até passar? Que eu sei que você vai passar esse ano, mano. Quantas vezes tu fez a prep até passar? 14 de 20 na prep, mano. Uma nota muito boa, matemática. Quatro vezes. Cara, se tu fez quatro, irmão, a minha próxima é a quarta, é pra mim passar também, cara. Então, assim, ô Salomão, fica atento, cara. Tu tá passando ano que vem, tu tá na prep já. Guarda lá, mano, pra você ser meu camarada, tá ligado? Você vai ser meu camarada, cara. Tá ligado? Ah, cara, mas a gente torce por muita gente, né, cara? Eu tava. Cara, essa prova, eu não sei, cara, qual foi a minha análise dessa prova. Eu, sei lá, achei tão diferente dos outros anos. Porque, sei lá, mano, eu realmente achei que veio um nível inferior em muitas matérias. Tá ligado? Era tipo assim, uma questão de prestar atenção mesmo. E eu falo, mano, o que me matou foi o nervosismo, cara. Eu vacilei nisso. Se não fosse a questão da autoconfiança, filho, eu tava com o Salomão ano que vem, velho. Cara, depende, ô Salomão. Por exemplo, matemática, tu realmente achou que tava mais acima matemática? Porque, tipo assim, por exemplo, a prova de física, eu acho que ano passado tava mais difícil do que esse ano a prova de física. Matemática também. Porque, cara, tinha uma questão na prova da PrEP. Vou pegar aqui pra vocês verem. O Salomão sabe qual que é. Aí. Deixa eu ver se eu acho aqui. Salomãozinho tá ali. Cara, eu fico pensando, né? O Salomão é o cara foda, né, mano? Já tá aprovado na PrEP, tá aqui estudando com nós no Kahoot. Isso aqui, cara. Cara,
Tinha, eu concordo. Aquela questão lá da probabilidade tava bem difícil mesmo. Realmente, cara, não vou. Ó, por exemplo, essa questão da prova aqui, cara. Cara, literalmente, mano, era só aplicar conceito de vetores. E olha o tamanho da questão. Se, tipo, tu olha uma questão dessa, tu acha, tipo, literalmente gigante. Tu acha que é impossível de resolver. Mas era só aplicação de vetores, tu matava a questão e já era, mano. Então, às vezes é medo que eles querem botar. Igual aquela do ciclo de Carnot, velho. Também, mesma coisa. Questão dá pra safar de boa. Aquela cara, vou te falar. Eu fiz uma questão no banco de questões, cara. No banco. Igualzinho essa questão aqui, ó. Porque essa questão aqui da reflexão aqui, ó. Da refração da luz, velho. Cara, eu acho assim, foi pegado algumas questões. Não, não dá pra ficar tranquilo, velho. Tipo assim. Como que eu posso falar pra você, o Emerson? Não, é foda, cara, mas com o tempo você vai pegando. Eu, pelo menos, como já tenho. Já fiz bastante provas, né? Eu achei que. Tipo, tô mais tranquilo, assim. Só que o foda é a minha mentalidade, cara. Tá ligado? Na hora da prova lá eu consigo relaxar mais, mas a minha mentalidade é que me ferrou. Química eu achei pesado mesmo. Eu fiquei tremendo, mas consegui me controlar. É isso aí, cara. E tu viu, o Salomão, que aquela questão lá do prego lá, de química, tava no livro do edital? Com certeza já vou ter papiro, velho. Hoje eu vou montar meu cronograma novamente para voltar a estudar tudo. Eu também errei aquela lá. Eu errei aquela lá também, o Salomão. Eu não sei como que eu errei, cara. Eu, sei lá, mano. Eu coloquei na minha cabeça fazer um sentido do caramba aquela questão e errei, velho. Cara. O que ajuda você a simular realmente dia de prova é você não vacilar, velho. Em que sentido eu falo isso? Por exemplo, vai fazer simulado? Faça a redação, realmente faça. Tem muita gente que não faz redação, cara. Cara, tu já imaginou tu pegar e passar na prova e reprovar em redação, mano? Tem um maluco, acho que o Salomão conhece, que é o, sei lá, Hunter. Acho que é o Hunter. Que é da SpaceX lá que tava com nós. O cara reprovou por causa disso, mano. Cadê redação, velho? Tem que fazer atento com redação, cronometrado. Não vacila, cronometra certinho. E não vacila, velho. Cara, vou te falar, mano. Esse Hunter aí, cara. Nossa, velho. Ele parece ser um maluco tão. Não sei. Tão. Como posso dizer? Tóxico, tá ligado? Não conheço ele, obviamente. Por que receio, velho? Mano, pensa, mano, é 5. Tu acredita que você não tirou 5 na redação? Psicótico. Cara, é que eu fiquei de cara com o negócio. Eu não sei se vocês viram esses dias no chat. Eu tava lá no chat de revisão. E eu coloquei bem assim, ó. Seria o próximo Nicolas Lazzarotto aprovado, né? Coloquei lá, tá ligado? Que é o que realmente eu acredito que aconteça. Mano, geral veio pra cima de mim, mano, me xingando. Ah, Nicolas Lazzarotto não vai ser nunca, sei lá o quê, pá. Eu fiquei assim, não, beleza, então. Mas redação a gente fica assim mesmo, velho. Redação a gente fica assim mesmo. Redação, sei lá, cara. Esses últimos tempos eu tenho ficado mais de boa em relação à redação. Eu nunca mais, na real, vacilei em redação, cara. Se não citar nenhum pesquisa, professor. Cara, com certeza. Cara, não é obrigatório você fazer uma citação. Não, não é obrigatório. Mas é aquela questão, cara. Quando você pega e faz uma citação, cara, tu vai ter um aumento da tua nota considerável, né? Porque é aquela questão.
é conhecimento de níveis gerais. Então, se você tem ali um autor de conhecimento sobre o assunto e colocar, excelente, mano. É bom. É que essa parada de citação é mais pequenem, sabe? Mas é aquela questão, mano. Toda a redação, você tem que saber a estrutura certinha, introdução, desenvolvimento, conclusão, tá ligado? Saber estruturar cada um dos parágrafos, saber quantas linhas tem que ter para cada um. Por exemplo, eu, na minha introdução, eu nunca passo de 9 linhas. Nunca, tá ligado? Nunca passo de 9 linhas. Tá ligado? Eu sempre. Cara, uma coisa que eu nunca tive problema é em escrever redação no sentido de que faltar linhas. Eu sempre faço com 30 linhas, mano. Nunca faço com menos, cara. Não sei por quê. Faz diferença de nota. Eu nunca tive uma redação corrigida na PrEP, cara. Então tu ficou majorado 2 vezes, então, ô Salomão? Ou só você nunca ficou majorado? Pode crer, cara. Pô, se tu é cotista, filho, tu tá dentro. Pô, achei que tu tava na ampla, cara. Cara, eu falei assim, pô, o cara tá na ampla com 75, vai passar, né? Agora que eu soube que você é cotista, filho, já era. É só a redação ali, tu tá dentro, mano. Vai tá lá com o menino Lazaroto ano que vem, cara. Cara, é aquela questão, né, cara? É, Matias, não é porque eu faço com eles que eu vou fazer um merchan, cara. Mas o Estratégia Militar é realmente, cara. Se tu for olhar os números assim de aprovados, é os que mais aprovam, cara. Eu nunca tive problemas assim em relação a conteúdo, de faltar algum conteúdo, tá ligado? Ele tem tudo, velho. Tu acertou 59 ano passado na prova, ou Salomão? Cara, a diferença de cota pra ampla é crucial em relação à nota. Tá ligado? A nota normalmente pra ampla é mais baixa. Se você vai concorrer com a ampla, é porque, cara, tem muita gente que não coloca. Tem gente que, tipo assim, pode colocar cota e não coloca. Tá ligado? Então. Calma aí. Caraca, mano. É isso aí, velho. Vamos ver aqui, ó. Tô pensando em citar. Deixa eu ver o que o carinha falou aqui. Ó, tô pensando em citar alguns professores do YouTube, como eles veriam se a citação é correta? Cara, é que tipo assim, ô da Cruz, tu tem que fazer o seguinte: a citação é com pessoas de. Tenta citar sempre pessoas de nível de conhecimento global, tá ligado? Assim, tu não vai colocar uma pessoa assim, que, por exemplo, ah, tem um carinha lá, João dos Santos, sei lá, que faz um que tem no canal no YouTube, dando como exemplo. Só que não é a maioria que todo mundo conhece. Tem que citar pessoas de autoria, realmente. Então, se for citar alguém, sempre procure citar pessoas de autoria de livros, tá ligado? Pode citar filmes, pode citar série, tá ligado? Pode citar muita coisa, mas sempre procure citar pessoas com autoria que muita gente conhece. E tu acertou quanto em química? Em química não, em física, Salomão. Tu acertou 8 ou 9? Nome de 12. Caraca, excelente. Tu quebrou com a concorrência, filho. Cara, aquele negócio. Banco, velho, banco de questões.
Mas tu viu que teve questões que são passíveis de anulação, né? Teve uma questão de português, eu acho. Português com passível de anulação, geografia e uma de química. Teve uma questão de português, eu acho. Português com passível de anulação, geografia e uma de química. Tomara que tenha sido que você não acertou, tá ligado? Daí tu já aumenta até a nota, velho. Tomara que tenha sido que você não acertou, tá ligado? Não, cara, eu não entendo, mano. Tipo assim, velho, nas provas anteriores eu tava fazendo 10 de 12 na prova de inglês, cara. 10 de 12, velho. Tava matando demais. E esse ano eu me ferrei demais, mano. Caraca, 18 de 18 escola naval, filho? Tá brabo, hein, filho? Cara, aquela da Rua da Cruz, aquela questão lá dos triângulos, cara, só acertou, cara, quem fez aquela questão do IME lá, velho, que caiu. Porque teve uma questão do IME, mesma coisa, o mesmo tipo de cobrança. Cobrou a mesma questão, do mesmo jeito. Só mudou as escritas ali, cara. Quem fez aquela questão do IME que caiu, matou essa questão de boa. Segundo chute, cara. Pô, mas o Salomão, cara, eu acho que era teu ano pra passar mesmo, cara. Era o teu ano, cara. Não, foi o estudo do cara junto com Deus abençoando, tá ligado? Deus falou assim, cara, tu vai mandar brabo, cara. Você acertou quanto em matemática? Brabo, brabo. Caraca, 18, mano. O cara praticamente gabaritou, mano. É o Salomão, velho. Foi 4 no. Ah, mas mesmo assim, cara. Eu falo, mano, Deus tava com você ali, filho. Me derrubou o goleiro. Não, é aquele negócio, tá ligado? É literalmente, Davi e Golias. Ele foi lá, tá ligado? Davizinho foi lá. E Deus guiou as pedras, tá ligado? As quatro pedrinhas. Pra ele poder acertar 18. Pior, cara. Cara, mas é aquele bagulho, né, mano? Era a tua última tentativa, velho. Mas então tu não fez a primeira vez, né? Porque, tipo assim, são cinco possibilidades que você pode fazer, né? Cinco possibilidades que tu pode fazer. Tu fez quatro só? Rugno? Quem que é Rugno? Pode crer. Ah, então tu é da ESA, então. Então tu. Caraca, eu não sabia que tu tava na ESA, pô. O cara já é milico, já, mano. Legal, cara, legal. Cara, depende. Eu não sei se você tá perguntando pra mim ou da coisa. É pra mim que você tá fazendo a pergunta? Ou você tá perguntando
Salomão. Cara, depende. Eu não sei se você tá perguntando pra mim ou Não tá. conheço, mano. Guilherme Huck não, mano. Você tá perguntando pro Salomão. Eu não conheço, mano. Guilherme Huck não, mano. Tá, é o seguinte, respondendo a tua pergunta em relação à redação, tá? Antigamente, eu começava direto pela redação, tá? Mas isso quando eu não tinha estratégia de prova. Cara, eu aconselho muito você, tem umas vídeos gravados aqui sobre estratégia de prova do professor Ismael Santos, que é da Estratégia Militar, ele ensina certinho. Mas antigamente eu começava por redação, certo? Só que eu acabava perdendo muito tempo na redação. Só que qual que foi o meu bizu que eu mesmo criei, que é o seguinte. Eu pego, naquele tempo lá que os professores disponibilizam, para quem não sabe, vou explicar. Quando você entra na sala de prova, depois que eles vão lendo lá essas partes aqui, ó, que são as instruções de prova, que ficam na frente da prova, eles vão lendo para nós, né? Aí ele fala assim para você, ah, de tal a tal página, tá tal questão. Aí você vai folheando lá e vai vendo as questões que estão lá. Quando tu chegar na parte da redação, tu abre lá, vi a parte da redação, e isso não iniciou a prova ainda, só tá conferindo, certo? Eu pego, olho o tema de redação, fecho. Já vou pensando no tema de redação, certo? Você tem que ter esse bizu já na tua cabeça. Tá pensando no tema de redação, fechou. Ele mandou iniciar a prova, o que que eu faço? Primeiro passo, eu vou pra redação, abro lá todos os textos motivadores, leio todos os textos. Li todos os textos, eu pego. E começa a anotar do lado ali, na parte que tem em branco, que eles deixam de rascunho, todos os temas possíveis e tópicos que eu acredito ser bom para poder escrever minha redação. Então eu pego, anoto do lado lá certinho, sobre os temas que eu acreditava ser bom. Por exemplo, vamos pegar aqui a prova que caiu ano passado, que foi a prova de redação, caiu esse ano aqui, tá? O tema era o seguinte, só para você ter uma noção. O tema foi assim: a disciplina de manter o preparo físico como ferramenta de cidadania e de desempenho intelectual. Certo? O tema era esse. Peguei tal e comecei a anotar aqui atrás as minhas anotações. Por exemplo, eu pego, coloco o tema no centro e começo a fazer tipo um storytelling mesmo ali, tá ligado? Escrevendo. Tipo, como se fosse flashcard mesmo, colocando os tópicos. Aí eu coloquei assim, por exemplo, ó, a questão física sempre foi importante, o exército alemão sempre priorizou academias. Aí eu coloquei, por exemplo, aqui, ó, influência no desempenho físico e cognitivo, atividades físicas laborais dentro das empresas e tal. Eu fui colocando os tópicos que eu acreditava ser bom para minha redação. Beleza. Aí você pergunta, vou para redação agora? Faço já? Não, eu não faço já. Eu vou para língua portuguesa. Por que que eu vou para língua portuguesa? Porque os textos motivacionais, no caso o tema de redação, normalmente ele está interligado com os textos que ele coloca para nós na parte de língua portuguesa. Tá ligado? Esse ano não veio, infelizmente. Veio um texto nada a ver. Mas normalmente ele está interligado com o tema de redação. Então eu pego, leio aqui e às vezes acabo vindo uma ideia nova. Tá ligado? Daí eu vou lá e anoto. Beleza, terminei de ler aqui. A parte do texto de língua portuguesa, eu vou, resolvo 10 questões de língua portuguesa e vou para redação. Aí eu faço a redação inteira, completa. Aí fiz a redação inteira completa. Aí eu vou para aquela técnica do Ismael Santos que ele passou para nós lá na live, que é você indo intercalando entre a matéria mais fácil para você é mais difícil e fazendo metade da prova, tá ligado? Verdade, cara. Estratégia é essencial. Tu chegou a fazer sprint, Salomão, ou não?
Sprint também ajuda, hein, cara. Ajuda pra caramba. Tinha muita questão boa, cara. O Tony colocou muita questão excepcional, cara. E, cara, tu viu? Tu que fez a prova, o Salomão. Essa questão aqui, ó, a prova. Que viu? Já caiu uma questão igual na prova. Pra quem sabe, ó. Essa aqui que envolvia o. As polias aqui. Cara, caiu uma questão idêntica, filho. Idêntica na prova da SpaceX alguns anos atrás. Então quem já fez essa questão também matava de boa. Cara, faz parte, mano. Sabe qual que é o problema nesse tipo de questão, cara? Que eu não gosto. É porque, tipo assim, normalmente eles vão manipular a densidade. Tipo, eles manipulam. Eles não deixam. Por exemplo, o input lá. A densidade do líquido, volume submerso, né? E a gravidade. Só que eles não, normalmente não colocam a densidade, né? Eles colocam, no caso, as variáveis, né? Porque a densidade é massa sobre volume. Aí eles pegam e trocam. É louco. Que da hora, cara. Que da hora. Parabéns aí ao Sobe Taiwan. Que eu também conheço lá. Não, e tem uns outros moleques, cara. Teve um outro moleque lá. Que fez a prova. Sempre escrevia lá, mano. Ele também tem no Insta dele lá. Ele tem até um canal no YouTube aqui. Eu não sei quem que é o moleque. Mas que ele também foi bem pra caramba, cara. Acertou 77 da 100. Esse daí, o Big Mix. Esse mesmo. Foi benzão, cara. Por que, cara? Ele é um cara chato? O que que é? Mas enfim, pessoalzão, eu vou agradecendo vocês aqui já, vamos me despedindo. Porque tem que estudar, tem que papirar, a prova dessa tá chegando. Beleza? Agradeço vocês aí que apareceram a live, tá? Que fizeram Kahoot comigo, tá ligado? Mas amanhã, se Deus nos permitir, abrirei a live novamente para fazer um Kahootzinho com vocês. Fechou? Deixo aí certinho, aberto para vocês verem que horário vai ser a live, 2h30, beleza? Geografia, amanhã. Acho que vai ser só geografia. Tá? Qualquer coisa também faça uma de matemática para nós. Fechou, pesada? Tamo junto. É nóis. Que Deus nos abençoe, pessoal. Até amanhã.